Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Senhorita Prindada. No vídeo de hoje você verá uma lista de sugestões de nomes para cachorro e macho da raça Welsh Corgi Pembroke que ajudará você a escolher o nome ideal para o seu cachorrinho. Vamos para o vídeo? Jack, Otto, Tol, Toy, Zack, Rick, Bento, Ralph, Charles, Rex, Zion, Calvin, Duke, Marlon, Theo, Bob, Leon, Don, Alfie, Luke, Spike, Bart, Nick, Teddy, Duffy, Jimmy, Billy, Apollo, Boris, Toby, Alfredo, Cadu, Lilo, Tom, Juca. O vídeo de hoje está ficando por aqui, pessoal. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal. Um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!